segunda caminhada em prol das nascentes do Rio Mulato, no município de Regeneração. Professor Demetrio aí, diretor da escola. Missão das nascentes do Rio Mulato. Um grupo de estudantes fazia um trabalho há 20 e poucos anos atrás. Eles faziam um trabalho de faculdade. Era um trabalho que eles tinham que defender. E eles escolheram trabalhar com as nascentes do Rio Mulato. Daí foi que surgiu a ideia que eu registrar o Rio Mulato, eternizar o registro do Rio Mulato, colocando o nome da empresa, que é a Gráfica Rio Mulato. Ela se chama Rio Mulato por isso, por essa razão. E eu quero comunicar para vocês que o nome Gráfica Rio Mulato já está patenteado, já está registrado. O mundo inteiro sabe que existe as nascentes do Rio Mulato. O nome, a partir da existência das nascentes do Rio. Então eu estou muito feliz de estar viva 20 anos depois, 20 e poucos anos depois, e poder ver toda essa juventude, todo esse futuro ainda preocupado na preservação das nascentes, da maior riqueza que a Regeneração tem, que é a fonte de água, que é a fonte do Rio Mulato. Alta placa, isso aí, pode trazer pra cá. Próxima placa agora. Essa aqui pode jogar areia aqui, vamos jogar. Seu Alagoas preparou, seu Alagoas preparou. Oh, oh, oh.